E aí pessoal, como é que vocês estão? Tudo batuta com vocês aí? Viu aí um pouquinho aí do, do nosso finzinho de tarde aí, o nosso pôr do sol? Ó, o sol tá batendo aqui no, no refletor dos olhos aqui, ó. É pessoal, que nem eu mostrei pra vocês no comecinho aí, ó. Deixa eu ver se eu mostro um jeito aqui que pega pouco sol. É, nosso quiabo aqui está aí com mais ou menos aí oito dias de plantado, né? É, quem tá acompanhando aí viu que eu fiz o plantio desse quiabo aqui de muda. Né? E assim pessoal, eu quero trazer para vocês hoje aqui é, uns produtos que eu vou estar usando aqui na fer de irrigação aqui, é, principalmente pessoal, com aquela questão aí do dos nematóides aí, né? Que principalmente no quiabo aí traz muito problema aí é, e não só dos nematóides pessoal, também do do trips, do ácaro, para quem não sabe aí, é muitas vezes você está na sua roça aí passando <tos> <tos> Desculpa aí que eu tô recuperando a gripe, viu? Hoje eu tô melhorzinho, mas semana passada tava. Não tava fácil. Não foi fácil gravar semana passada pra vocês. <laughs> é, então, pessoal, muitas vezes você tá passando na roça aí. É, os produtos aí pra controlar o Trips e o Acro, né? Mas muitas vezes a sua planta ela não. Não tá desenvolvendo, né? Então o que que acontece? Muitas vezes você tá passando na folha, né? Mas tem muitas vezes. Muita, é, muito ataque aí. Principalmente aí do do ácaro, nas raízes das plantas aí, né, aqui para mim mesmo aqui, é, se eu não usar esse produto que eu vou mostrar pra vocês ali pra questão aí do, do tripse do ácaro aqui, é principalmente o, o pimentão na seca aqui, berinjela geló, eu não consigo colher, né é porque, vamos dizer assim você acaba passando ali na folha mas você acaba não matando o que tá dentro da terra o que tá ali, vamos dizer, ele sugando ali, é... A, a sua planta pela raiz, né? Então é muito importante passar dois produtos que eu vou mostrar para vocês aí, né? Para que você consiga controlar da melhor forma possível, né? Eu digo assim, pessoal, vamos voltar ali para ali onde nós vamos trabalhar ali. Deixa eu ver, eu vou colocar de um jeito aqui que eu só não trabalho nós aí. É... é, a questão é assim que eu falo. É uma das coisas mais importantes. É a rotação de cultura, né? Eu digo aí que eu não não existe nenhum tipo de inseticida, fungicida aí, né, que seja milagroso, né? Se alguém aparecer aí com, com, algum produto aí falando aí que ele faz milagre, né? Eu pelo menos desconheço. Então assim, a primeira alternativa, é, vamos dizer assim, é fazer a rotação de cultura, né? Que nem assim você acabou de plantar um quiabo nesse aqui, é, você vai tirar o quiabo e vai plantar outro no lugar, né? Não dá certo. Né? Você vai tirar o que vai plantar um giló, um pimentão? Também não é bom. Né? Que nem aqui, ó. Deixa eu ver se eu mostro para vocês aqui. Eu só vai embaraçar um pouquinho aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo ali assim, ó. Uns montes de vara. Quem acompanhou o canal aí, nesse pedaço ali eu tinha ali É o tomate plantado, né? E aí o que, que eu vou fazer? Eu vou <laughs> Desembuchar aqui. Eu tirei o tomate, né? Então assim, agora eu vou plantar ali, eu vou plantar milho eu vou plantar milho, ou eu vou plantar batata doce, né assim, vou estar fazendo uma rotação de cultura para mim talvez voltar a plantar o tomate no mesmo lugar o ano que vem, daqui um ano, né, então assim a questão do nematóide primeira coisa é a rotação de cultura é o método mais fácil e mais eficaz que tem, né aí, segundo é, vamos dizer assim, segundo modo de você controlar ele, é usando os produtos que eu vou mostrar para vocês ali, que nem eu falei, são produtos que não fazem milagre, né mas que ajuda demais da conta aí, né? Quando nós precisamos aí, né? Quando não a rotação de cultura em si só não consegue sozinha, né? É, realizar o controle aí dessas pragas aí, né? Então os produtos que eu vou mostrar para vocês ali, que nós vamos fazer aqui na irrigação aqui é batuta de bom, né? Então assim, é, deixa o batuta para nós. Eu tô aqui com a vontade de torcer nada. <laughs> a gripe ainda não foi embora por completo, mas está aí, devagarzinho aí, nós vamos. Liquidando nela aí, né? Então, assim pessoal, é eu vou mostrar para vocês ali os produtos, ali né? Tanto para quem trabalha, que nem eu tô trabalhando aqui no gotejo, mas muitas vezes nem sempre a pessoa tem um gotejo, né? Então, muitas vezes você vai ter que usar bomba costal para esguinchar ali no pé do que seja no pé do quiabo, que seja ali no pé do pimentão, né? Da berinjela, do tomate, da melancia, da abobrinha, né? Logo, talvez, semana essa semana que vem, agora. Eu vou fazer o plantio da melancia aqui, ó, né? E vocês vão estar fazendo vendo eu fazer a aplicação do produto de novo aí para melancia aí. Então, tô chegando aqui no no meu injetor de produto aqui na fertirrigação para nós mostrar para vocês aí. Deixa o batutão aí, se inscreve no canal e venha fazer parte da minha família. Vai ser um prazer imenso receber a cada um de vocês aí, beleza? Vamos pro vídeo. Então, ó, mostrar para vocês aqui onde eu vou fazer a fertirrigação. Só lembrando que na minha fertirrigação aqui eu uso esse pulverizador elétrico, ó. A gambiarra da roça, que funciona bom demais da conta, su, né? <laughs> aí você marcha uma borrachinha ali, né? para quebrar aquele gás danado aí, né? E faço a minha fertilização aqui usando esse pulverizador aqui. Recomendado. É, aqui, pessoal, ó. É, você vai plantar, seja o quiabo, seja o pimentão, seja tomate, seja melancia. É, se você plantar de muda, assim que você fizer o plantio da muda, você vai usar esse aqui, ó. Esse aqui é o Evidense, tá? Se você não encontrar o Evidense, você pode estar utilizando o Provado. Esse aqui ele é em pozinho, ele é, ele é granuladinho, né? Esse pacotinho aqui ele vem 30 gramas. O Provado ele já é em líquido, mas é, é, vamos dizer assim, é praticamente a mesma composição, né? É, esse aqui é para você controlar cupim, né? É para você ajudar a você controlar aquelas larvas de solo que muitas vezes roem o tronco do, da sua planta dentro da terra. Né? Ajuda também bastante aí no controle da mosca branca, né? É lógico que você vai ter que depois fazer a pulverização na folha também, na folha também, né? Não só ele na raiz, mas vamos dizer assim, ele é um que nem eu falei aí, ele é um quebra-lagai que ajuda demais da conta aí. Assim que você faz o plantio das suas mudas aí, ou se você planta por semente, que nem você plantar melancia por semente, o que a por semente, né? Abobrinha por semente, assim que ela germinou, você faz a aplicação. Se você for fazer na irrigação você vai usar aqui, ó, um pacotinho desse aqui de 30 gramas para cada mil metros de mangueira de gotejo. Ou seja, um pacotinho desse aqui de 30 gramas, né? Eu dissolvo ele aqui no pulverizador e distribuo ele para mil metros de mangueira de gotejo. Se você for usar o provado, né? Você vai usar 40 ml. Tem esse, essas medidinhas aqui, ó. Que o meu provado ele é líquido. Você vai usar 40 ml para cada mil metros de mangueira de gotejo. E se você for fazer no um esguincho. Um pacotinho desse aqui de 30 gramas, você vai dividir ele para três bombas. Você vai colocar vamos supor, um pulverizador que nem esse aqui. <coughs> Desculpa a tosse aí. É, um pulverizador que nem esse aqui de 20 litros, você vai usar 10 gramas, ou seja, um pacotinho desse aqui para três bombas. E aí você vai dar aquelas chiringadas Se for ali vamos pôr no pé do pimentão, do tomate ou do quiabo, né? Você vai cada peça, você dá uma xiringada ali, você vai colocar em média ali de, de 15 a 20 ml de calda por cada pé da planta, se você não tem o sistema de irrigação, né? E o principal aqui agora, pessoal, o Vertimec Eu uso o vertimec, pessoal. Para mim aqui é um, é um dos melhores, é um dos mais concentrados, né? Tem o Abamex, só que o Abamex, enquanto eu pago. Aqui em média 110, 120 um litro desse divertimento, de o Abamec que ele está indo na faixa de 70-80 reais, né? Então, assim, o Abamec a concentração dele é um pouco menor. Então, esse aqui pessoal, para cada mil metros de mangueira gotejadora, eu vou colocar 100 ml, entendeu? Então, no meu caso do Quiaba ali, como é apenas 500 metros de mangueira, então eu vou usar apenas um copinho desse aqui, ó, 50 ml, né? Aí, se você tiver mil metros. Se você molhar tudo de uma vez, esses mil metros, você vai colocar 100ml do Vertimec. Se for do Abamec, que nem eu falei que o Abamec é, ele é um pouco mais, mais fraco, a concentração dele, né? Então em vez de você usar 100ml, você pode estar tá utilizando aí uns 130 ml, 140 ml do Abamex. Né? Esse aqui ele vai controlar aí é, o, o ácaro das raízes das plantas e o tripse, principalmente o trips e o ácaro. É, vamos dizer de solo, né? muitas vezes o pimentãozinho lá tá enrugado, não sai, não desenvolve. Você passa lá o veneno na folha, né? E, e ele não, não, não vai para frente. Então você usa o vertimec na raiz. E o vertimec é a mesma coisa. Se você não tem a fértil irrigação, aí com uma bomba dessa aqui, ó, você vai usar 20 ml, né? Aí você vai esguincho. Se for lá no pé do pimentão, do berinjela, do giló, do quiabo, você vai fazendo esguincho. Cerca de 15 a 20 ml de líquido pronto, né? para cada planta aí. Beleza? Então vamos preparar nosso produto aí. Tá, então vamos? Vamos preparar o produto. O meu é uma luva rosinha aqui, ó. Isso aqui é até a esposa riu de mim. No dia que eu comprei, não achei outra. Aí ela falou para mim, você vai levar a luva rosinha? Falei, vou, vou, vou levar a luva rosinha mesmo. Não tenho preconceito contra a cor, até gosto da cor rosa. Fica até bonito. Aí, ó. <laughs> ah, pessoal, aqui eu já tô. É, comei pulverizador d'água, né? Então, aqui, pessoal, ó. É, se você é, vai colocar pela primeira vez, é, vamos dizer assim, você mudou lá. Você mudou, vamos supor, o pimentão. Eu vou colocar no que? Vamos supor aqui o pimentão. Você mudou o pimentão. Você vai fazer logo após a que você mudou, você primeiro vai fazer o, o evidência, né? Que nem eu falei, né? Aí você espera aí uns 3 uns dias, aí você fa faz o vertimec, né? Que nem eu falei. 100 ml para cada 1000 metros de mangueira cotejadora. Ou seja, é 10 ml para cada 100 metros de mangueira. Aí você calcula, né? Quantos metros de mangueira você tem, né? Se você tiver lá 2000 metros de mangueira cotejadora, vai ser 200 ml. Aí você vai fazer é, duas semanas, pessoal, seguido você fez, vamos supor, é, na segunda-feira, na próxima segunda-feira você repete, aí depois você vai fazer de duas em duas semanas, beleza? Até você começar a colher. Então vamos trabalhar, porque o sol está indo embora, e nós também temos que ir embora. Tem 50 ml, eu vou colocar no pulverizador, estou colocando 50 ml porque no quiabo ali é apenas 500 metros de mangueira Aí agora eu vou completar com água no caso só aqui do, do evidência eu não vou usar hoje porque eu já fiz evidência no dia que eu que eu mudei o quiabo <laughs> na verdade a evidência não, eu fiz o provado porque eu, o dia que eu fiz eu não tinha evidência, eu tinha o provado aí eu fiz o provado, né agora eu tenho a evidência, aí no caso a evidência que eu vou deixar para mim, fazendo a melancia que eu vou plantar aqui agora, essa semana que vem aí aí o evidência eu tanto faço ele é, na fértil irrigação quanto foliar também Pronto, agora é só nós ligar a nossa fert elétrica aqui. Pronto! Vai! Tá Lavar a mão. É, pessoal, então, que nem eu falei, né? Eu tô usando aí o pulverizador elétrico. Aí ó, uma mão na roda aí pra gente aí, né? Você passa veneno e ainda faz a fértil irrigação olha lá. vai a adaptação para lá, ó. Na mangueira principal, né? Vai pro gotejo. Aí, ó. E... e aí, segue lá pro nosso gotejo que tá ali, ó. Cadê nós? Aqui, galera. É, pessoal, vocês viram aí, né? O nosso sol já se foi. Só nos resta aqui ó, uma pequena claridade no horizonte aí, né? <laughs> tô melhorando, tô melhorando. É, pessoal, fim, fim, é, finalizei aqui. Que nem eu mostrei pra vocês aí na festa irrigação aqui, a aplicação do VertiMac aí, né? É, Espero aí que o nosso papo de hoje aí, né? Tenha sido gratificante para todo mundo aí. Que para mim né, é o prazer de fazer o vídeo aí. E poder conversar um pouquinho com vocês aí é imenso. Né? É, quando chega um dia assim que eu tomei sem o vídeo para postar, eu fico aí cabisbaixo, triste. Né? Que eu sei que vai ter muita gente aí do outro lado aí, esperando para bater um papo comigo aí. Né? Como vocês podem ver aqui, ó. Só as linhas do nosso quiabo aí, que nem eu falei. Esse quiabo tá com oito dias aí que foi mudado, né? Eu fiz as mudas dentro da bandeja, tem vídeo no canal aí. Então pessoal, eu vou para casa agora descansar, descansar, dar uma relaxada, tomar uma ducha, pegar um arroz cozido, como a gente fala aqui na roça aqui, né? E preparar o dia da manhã que vai vir aí com muito serviço para nós aí, com a benção de Deus, né? Que assim seja, se Deus quiser. Então, vou deixar vocês aqui, ó, com o um finalzinho de tarde aqui. Batuta para vocês. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Fui.